Olá. Seja bem-vindo a mais um Casa das Palavras, o um programa de livros da TV Câmara. A história de um jornal que se confunde com a história de um país. Estamos falando do Última Hora, criado na década de 1950 para apoiar o presidente Getúlio Vargas combatendo a maior parte da imprensa da época, que fazia oposição ao político. O escritor José Almeida Júnior, vencedor do Prêmio SESC de Literatura de 2017, relembra essa história. Da eleição ao suicídio de Vargas pelas lentes da ficção. José Almeida, obrigado por vir ao Casa das Palavras. Eu começo a entrevista te perguntando por que falar de um momento histórico tão grave como foi a a morte, o suicídio de Getúlio e a história do jornal que o apoiou o tempo todo, né? Para o bem, para o mal, usando a ficção. Essa essa esse amálgama que você produziu aí de misturar ficção com história. A ideia inicial foi fazer um personagem que eu pretendia fazer de um, alguém que tinha sido comunista nos anos 30. Que é o Marcos, né? Que é o protagonista, é, né? Mas inicialmente não, não, não tinha nem ideia do, do, do que é que ele seria, né? Ele, eu queria um, um personagem que tinha sido perseguido, torturado durante a ditadura Vargas. E eu queria ver como é que ele ia se comportar durante o governo de Vargas, eleito dos anos 50. Eu comecei a pesquisar sobre sobre o período e aí cheguei à, à história da última hora, né? Que a última hora ele foi ele foi um jornal criado para dar sustentação ao governo Vargas é, de, de de 1950. Criado né? por Vargas, né? É criado por Vargas. Na verdade quem criou foi Samuel Vânia, né? Mas Sim. com o apoio é, de Getúlio Vargas, né? Porque quando ele ganhou a, as eleições de 1950, é, ele sofreu uma, uma contestação muito grande, porque é, ele tinha uma posição de, de uma, de uma par, da parcela da sociedade que e da política que tinha sido perseguida pelo durante o Estado Novo, né? Tanto de direita como de esquerda, é, e tinha uma parte da, da, da de uma burguesia Liberal, que também temia é, um efeito de um Estado forte. E ele acaba sendo eleito com, mesmo é, sendo tendo a, a, a oposição da grande imprensa, dos do, do grandes jornais do Rio de Janeiro. Foi quando ele decidiu é, apoiar a criação de um jornal? De um jornal. É. Aí ele chama Samuel Vainy, que, que na época trabalhava para assistir Chateaubriand, é, nos Diários Associados. E Samuel Vainy aceita o convite. E, e promete para Getúlio Vargas um jornal para 45 dias e fez e, e ele fez, ele fez. E aí, a partir dessa dessa história política né do Vargas querendo ter um jornal que o apoiasse você partiu para ficção hum. o Marcos ele é um jornalista que trabalha num pequeno jornal de, de um linha comunista, comunista né é. ou seja os comunistas foram perseguidos pelo Vargas durante hum. o Estado Novo é. e no entanto ele aceita fazer esse papel de, de ser editor, repórter do, do Novo Jornal, por interesse econômico. Né? O, é. o, o Wagner oferece um grande salário para ele. Né? É. Como é que foi essa questão de relacionar a história de um comunista que se vendeu hum. <laughs> com a história real? É, o Marx é um personagem de ficção, mas ele poderia não ser um personagem de ficção, porque muitos dos, dos jornalistas que compuseram a formação inicial do jornal Última Hora eram comunistas. Muitos tinham trabalhado na revista Diretrizes, que foi formada por Samuel Weiner em torno de 1937. Antes de trabalhar com Chateaubriand, né? Antes de trabalhar com Chateaubriand. Ah. Foi, foi uma publicação é, que tinha uma, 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 um corpo editorial muito, muito inte intelectualizado. Jorge Mado é, é, colaborou para o jornal, Carlos Dumont, Réplica do Queiroz enfim era um, era um era uma revista que abarcou muitos comunistas intelectuais então ela aproveitou essa esse conhecimento que ele tinha tanto de edição como como desses intelectuais e chamou para compor a última hora então o Marcos ele é, é meio que um ele simboliza uma, ele, uma série de pessoas que, que sim, aceitaram trabalhar para vargas né, de sim, certa forma né sim porque o, o uh, o Samuel Vane quando ele cria o jornal, ele, ele dobra praticamente, mais que dobra muitos os salários. Né? Nelson Rodrigues foi um deles. Ele mais que dobrou o salário de Nelson Rodrigues, ele saiu do jornal onde ele trabalhava para ir para a última hora. Meu avô, que era jornalista na época, falava que o Chateaubriand dava uma carteira do Diário Social e falava para o... Profissional, vai arrumar o seu salário lá fora, entendeu? É. Aí, seja com encargo político, e o Samuel vai, não. O Samuel vai nem investia realmente é. profissionalizou profissionalizou a velocidade do jornalista, do é repórter. Verdade, né? é verdade. Ele inclusive começou a dar crédito para quem assinava matéria, né? coisa que não era muito comum, a pessoa fazia matéria, mas não saía o nome. Então ele valorizou muito a, a figura do repórter, do jornalista. É verdade. O Marcos, esse personagem que você criou, que simboliza é, vários outros, né, ele se relaciona muito diretamente com outro personagem, esse sim conhecido, que é o Nelson Rodrigues. Hum. Né? Escritor, dramaturgo, né? jornalista também. Como é que foi relacionar um personagem que não existe, que não existiu, apesar de ser sim, de simbolizar uma certa tendência na época, com um personagem tão conhecido como foi Nelson Rodrigues, o escritor Nelson Rodrigues? Explica é. pra gente. É, o Nelson Rodrigues ele, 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 ele começou a trabalhar na, na última hora, na, na edição do de, de, editorial de esportes. Né? É, ele foi convidado para o Samuel Wagner para fazer uma coluna é, policial, mas que tivesse um tratamento mais dramático, né? porque o Nelson Rodrigues já era dramaturgo né? conhecido. É, Nelson Rodrigues, então. É uma vida como ela é? É, aí ele cria a vida como ela é, é né? que de início era para ser uma. Uma coluna policial e ele transforma numa ficção. Né? Começou verdade. com um caso de um, de um, de um casal que, em lua de mel que sofreu um acidente e ele transformou isso aí numa grande crônica. E as pessoas acompanhavam, as né? pessoas queriam saber. O, né? Principalmente as mulheres, né? ele as tinha mulheres. muitas leitoras. Né? Sim, as é. mulheres ligavam para a redação para falar com o Nelson Rodrigues, mandar <laughs> cartas, contar segredos, mulheres casadas. <laughs> É, filhas filhas de, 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 de famílias muito recatadas, mas quando lia a, a coluna vida como ela se libertavam e mandavam cartas para Nelson Rodrigues Você deve ter ouvido falar já é, de leitores que muita gente é, leu o seu livro achando que, que quem escreveu é um jornalista que viveu aquele período né que estava hum. na redação da, da última hora né hum. porque fala como se tivesse ali como é que, como é que você trabalhou essa ambientação? minha principal fonte de pesquisa foi o, o, o livro de memórias de Samuel Weiner, mas também dos outros jornalistas. Sim. Então, eles, é, através dessas memórias, é, eu comecei a ver como era o dia a dia da, da redação, como, é, como era a relação do editor com, com os repórteres, como muito era o Muito diferente das redações de hoje, é, né? É, é <laughs> muito diferente. Era muito barulhento, todo ah. mundo fumava, enfim. É, dizem que o Nelson Rodrigues, ele escrevia fumando e a cinza caía na... No, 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 no paletó dele, ele não, não parava. E o telefone tocando. E o telefone tocando, véio. é. Uma loucura. É. Então, era uma loucura. Eu tentei reproduzir um pouco esse ambiente de redação, é, mas também lendo muitos jornais, né? Sim. Porque... Inclusive, a Última Hora, né? É, inclusive e principalmente a Última Hora, né? Mas também era importante importante é, eu ver como é que se comportavam os outros jornais, né? Então, cada fa... O jornal do Carlos Lacerda. Carlos Lacerda, os jornais o jornal de, de Assis Chateaubriand, o Globo e o Jornal Comunista também. Porque nós tínhamos o, um Todos mesmo. Todos eles adversários do, do Vargas. Do né? Vargas, é. Ah. E, mas cada um tinha uma visão diferente. Sim. Por exemplo, é, eu abordo num determinado momento no livro da criação da Petrobras. É, Getúlio Vargas manda um primeiro projeto de lei permitindo a participação do capital internacional e, e capital privado em geral. É, e cada um jornal funciona de uma maneira diferente. Sim. né? Inclusive, Carlos Lacerda, que, que em princípio era liberal, é, ele atacou o, o, a proposta de Getúlio Vargas, apoiado no nacionalismo. Só por ser do Getúlio. Só por ser do Getúlio Vargas. Né? Já o, o, o Jornal Comunista fazia várias charges de... De, de Getúlio Vargas com Rockefeller com dinheiro jogando joga de petróleo então assim é interessante eu ver a, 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 o posicionamento de cada jornal e a última hora que é, é um jornal que tem um tem uma linha editorial muito nacionalista defendendo o projeto é. né inclusive esse era um grande dilema de Marcos é. porque como ele era um comunista nacionalista é, combatia muito o imperial, imperialismo americano ele foi encomen encomendaram a ele uma, uma matéria defendendo o projeto de lei. Ele, ele não conseguiu fazer. Então tentei passar um pouco dessa, é. dessa contradição, desse ambiente é, de, de jornal utópico, né? Que, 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 que o jornalista não tem a, a liberdade de fazer o que quer no jornal, né? Porque existe uma linha editorial, existem outros interesses, tem as, tem as condições materiais, mas não tem as condições políticas de fazer o que ele quer. Exatamente. Né? E, ele, e ele começa a trabalhar como ele não, é, como ele não consegue escrever o que ele quer, ele começa a se juntar a adversários políticos para colocar o posicionamento dele. Então você coloca o, o, o Marcos como uma espécie de, de testemunha hum. popular da história? Hum. Algo assim? Sim. <laughs> Porque o livro é, é escrito em primeira pessoa, né? Então, para eu dar uma... uma uma, uma, uma verossimilhança uma realidade maior, colocar o leitor na cena, do, é, cena histórica importante, o Marcos tinha que necessariamente estar lá. Sim. Senão eu ia fazer apenas referências. Houve um atentado da é. rua enquanto é totalmente diferente se eu colocar o Marcos lá. E ele tem uma visão muito particular do, do, do atentado, é por verdade. exemplo. Né? Porque o, o, ele, a versão que ele dá no livro, da última hora, não é a versão oficial. Né? A versão que ele dá. É uma versão que, que adversários de, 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 de Carlos Lacerda deram na época, é, de que quem matou o, o, o Major Rubens Vaz não foi o, o pistoleiro, o pistoleiro ao contratado, Léo. Foi o próprio Carlos Lacerda. Que, que estaria armado, armado né? Armado, que é. na hora do tiroteio deu um tiro, na é. saiu tirando a esmo e pegou um, um tiro na, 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 nas costas do, do... do Major Vaz. É. Né? Inclusive ele não deixou, você não deixou o Lacerda que o revólver dele fosse, fosse periciado. periciado. Né? Então isso deixou e nem, mais. É, e nem foi feito um exame de balística para uhum. saber de onde, uhum. onde faz. Qual, de qual revólver saiu o tiro que é. matou, matou o Major. O Major Vaz. É. E para é, deixar mais dúvidas ainda, o, o, o deputado Armando Falcão, que na época era muito amigo de Carlos Lacerda, Deixou no livro dele de memórias, tudo a declarar, que, que quando chegou no hospital Miguel Couto, logo após o acidente, para tratar do tiro que ele teria levado no pé, é, ele disse: Eu matei o meu amigo Marcel Vaz. Ele chegou lá desesperado achando que ele que tinha hum. matado. Mais uma história que ficou meio é, encoberta, é, que a gente talvez é, nunca descubra é, a verdade, nunca, né? A, totalmente a verdade. verdade. Mas eu, eu quis dar a visão, a visão do Marcos, um, um camarada que, que não gostava de Carlos Lacerda, né? Então, essa não é a visão que eu coloco como sendo a verdadeira. Sim. É a visão do personagem. E quem, de um personagem que estaria lá, que, é. que esteve lá, de alguma forma esteve é. lá, né? José Almeida Júnior, última hora, vencedor do prêmio Sesc de Literatura de 2017. Para encerrar, José Almeida, como é que é participar do prêmio Sesc? Fala um pouco sobre isso. O prêmio Sesc hoje ele é um prêmio mais importante é, do país para autores inéditos. Nessa edição de 2017 teve. Em torno de mil, mais de 1.700 inscrições, de romances foram 980. Então é, é um concurso hoje muito concorrido, ah. porque existe muita dificuldade para o escritor iniciante entrar no mercado. Verdade. Ou você entra pela autopublicação, se você não é alguém conhecido para já encontrar uma editora grande, ou então você tem que tentar buscar um prêmio literário. Então esse prêmio foi muito importante para mim, é, trouxe uma visibilidade muito grande. É, a imprensa já é, deu uma cobertura ao resultado do prêmio, na publicação do livro. Enfim, o resultado foi muito bom e aí eu, logicamente eu fiquei muito claro, é. muito satisfeito, né? Porque eu nunca esperei que o que fosse o primeiro livro tivesse essa repercussão. Verdade. Parabéns pelo livro e boa sorte na divulgação aí pela última hora. Obrigado. Obrigado, Almeida.